Olá, mulher. Nós, as mulheres da Dream House, desejamos um feliz mês da mulher para toda mulher moçambicana, em especial a toda mulher que está no ramo de construção civil. É muito importante que nós, as mulheres, sejamos sempre fortes e engajadas naquilo que são os nossos objetivos. É benéfico para nós estar na sociedade e saber que podemos servir de maneira excelente. Para toda mulher moçambicana que acorda cedo, batalha, conquista os seus sonhos, Dream House deseja um feliz mês de abril e que continuem batalhadoras e guerreiras na busca daquilo que são os vossos sonhos e muita força para todas nós, as mulheres moçambicanas. A Dream House vem através desta desejar um feliz mês da mulher a toda mulher moçambicana.